Conforme prometido, hoje a gente trouxe o custo de reparabilidade e custo de manutenção de itens de desgaste dos carros mais vendidos. Tá separado aqui por grupos, por categorias, para vocês compararem e verem qual que é o mais barato do mercado. Antes de comprar o teu carro, consulte bem essa lista aqui, porque eu garanto que tu vai ter surpresas, talvez agradáveis. No outro vídeo que a gente fez, nós pegamos os carros mais vendidos de cada categoria e colocamos os valores do preço de revisão programada até os 60 mil quilômetros para vocês fazerem comparativos. Se tu quiser ver, o link tá aqui na descrição desse vídeo. Isso. E aí vocês me pediram para fazer, mas Gustavo, faz também com o preço de peças, porque a revisão programada não tem muito troca de peças, né? É mais óleo, alguns filtros, algumas coisas assim. E aí então eu fiz esse levantamento e aí peguei os dois mais vendidos de cada categoria, porque senão era muita coisa para a gente fazer realmente, e peguei alguns itens importantes, como por exemplo, itens de reparabilidade, aquele caso onde tu bata o carro e precisa trocar, que não é itens que de desgaste. Peguei como referência o farol dianteiro direito, o retrovisor direito e o para-choque frontal. Ou seja, numa pequena batida tu teria que trocar esses itens. E os itens de desgaste, aquele que a gente troca comumente, né, que são itens que às vezes nas próprias revisões ou às vezes quando necessita fazer essa troca, entram filtro de ar do motor, filtro de óleo, filtro de combustível, amortecedores dianteiros, o par, pastilhas dianteiras dos dois freios e os dois discos dianteiros também de freio. Ou seja, como o próprio nome diz, são itens de desgaste. Então, tu andando com o carro, tu usando o carro, tu vai ter que trocar, independente se tu é um bom motorista ou não. Claro que alguns itens podem se desgastar mais rápido, como por exemplo, os freios, né? O cara que dirige mais esportivamente acaba desgastando mais rápido os freios. Mas, quando a gente fala em reparabilidade, vocês vão ver que tem valores bem altos de algumas peças por alguns carros. E por isso, e claro, muitos outros motivos, a gente sempre recomenda que vocês façam seguro. Hoje em dia, a marginalidade está alta, o trânsito está uma loucura, alguém pode bater no teu carro e fugir, e o prejuízo que tu vai ter pode ser enorme. Faça seguro e, de preferência, faça a cotação com a Clauê Corretora, uma empresa parceira nossa, tem mais de 10 anos de experiência no mercado, trabalha com as melhores seguradoras e o melhor, consegue descontos exclusivos para vocês inscritos aqui do canal. Vários inscritos aqui já fizeram a cotação com eles, trocaram inclusive o seguro para eles e estão super felizes, incluindo nós. Todos os valores que eu for falando vão aparecer nas tabelinhas aqui embaixo ou também lá no final do vídeo, depois para vocês fazerem um comparativo geral. Vamos começar então com a categoria dos hatches compactos, que são, na verdade, os carros mais vendidos do Brasil, o Onix e o HB20. Só que aqui eu já fiz uma pequena diferencinha, né, que até foi uma sugestão do Felipe. Eu peguei o preço de peças do Onix, uma preço de peças paralelas e preço de peças originais, preço de peças cotadas na concessionária. E aí vocês vão ver que tem uma grande diferença, né, Felipe? Pois é, tu pegou o Onix novo ou antigo? O novo, todo carro do zero quilômetro aqui. O novo, ele é um pouco mais caro que o antigo, mas é que o antigo, o Joy, ele até teve a produção encerrada, não estava vendendo muito bem e tal, então eu entendo por que ele fez essa comparação, né? As peças do novo são um pouquinho mais caras. Quando fala do antigo, é ainda mais acessível. Então, o preço de peças de reparabilidade lá na concessionária ficou R$ 3.310. Se tu pegar peças paralelas, R$ 1.815. Só para ressaltar, tá? É aquele pacotinho que o Gustavo falou lá no início, aquelas pecinhas que ele já tinha Isso. citado. Depois, os itens de desgaste na concessionária, R$ 2.057 e peças paralelas, R$ 1.309. Totalizando, somando os dois aí, 5.367 peças de concessionária e 3.124 peças de paralelas. Então isso aqui é só para vocês terem uma noção boa de que concessionária é mais caro que peças paralelas. Ponto. Isso a gente sabia, mas só para vocês terem uma noção. Agora, o resto da nossa lista, tudo peça paralela, porque daí são as peças que normalmente o pessoal encontra no mercado aí mais facilmente. E aí vamos fazer então um comparativo com o HB20, que é o concorrente direto do Onix. HB20 reparabilidade R$ 1.700 e em itens de desgaste R$ 1.289, totalizando R$ 2.989. Ou seja, o HB20 ficou cerca de R$ 200 mais barato. É uma boa diferença, na verdade, né, cara? Vamos dizer assim, cara, os dois ali estão em primeiro e segundo lugar, quer dizer, agora tem a estrada ali passando todo mundo, claro, mas estão ali concorrendo mais ou menos na mesma categoria, os preços até que ficaram bem parecidos, achei ok. Não é por isso que eu vou deixar de comprar um ou comprar outro.
Vocês perceberam, né? O Gustavo deu um jeito de colocar um Fiatzinho no meio dessa lista, que não tinha nada a ver com a história. Não, mas vai ter o Fiat agora, seguindo, né? Dos hatches subcompactos, quais são os dois mais vendidos? Mob e Kwid. Quando o cara é Fiat lover, é brabo. Não sou eu, esse é o mercado, rapaz, já falei isso. Então vamos lá. Mob, R$ 1.380,00. Itens de reparabilidade e Kwid, 1.090, ou seja, o Mob é mais caro do que o Kwid para reparar. Já nos itens de desgaste normais, 1.111 no Mob e 1.068 no Kwid, totalizando 2.491 no Mob e 2.158 no Kwid. Agora, eu tenho uma coisa importante para falar. Não vão apenas por esses números que o Gustavo apresentou. Por quê? Porque as peças do Kwid duram menos que a do Mob. Exatamente isso que eu ia falar. É um pouquinho mais caro de manter o Mob, sim, mas com certeza a durabilidade dele também é um pouco maior. Num primeiro momento parece ser mais caro, mas não é. Próxima categoria, bom, aí já começa a ficar tudo mais caro, porque é uma categoria de carros mais caros também. Tá, mas agora tu falou na minha categoria. Exatamente. Quer dizer, tu não tá mais nessa categoria. Eu não tô, mas a minha paixão continua a mesma, que nem tu com a Fiat. Tá bom. Então, vamos lá pros sedãs médios. Os dois mais vendidos quais são? Corolla e Civic. Embora a Corolla venda bem mais que o Civic atualmente, né? Vamos lá. Itens de reparabilidade do Corolla, então. R$ 3.750. Do Civic, R$ 4.250. É mais caro de reparar um Civic. Deixa eu só dar uma informação importante para vocês. Nós estamos falando de peças paralelas. Sim. Se tu colocar os preços da concessionária, tu vai descobrir que os dois são caros. Mais caros do que isso. Mas na Honda é estratosférico. Boa. E os itens de desgaste, R$ 2.215 no Corolla e R$ 2.096 no Civic. Totalizando R$ 5.965 no Corolla, R$ 6.346 no Civic. Vocês podem ver que existe uma diferença de R$ 400 aí, sendo o Civic mais caro, mas se tu comparar lá pro Kwid e pro Mob, é uma diferença aí de quase R$ 4.000, né? Não adianta, um carro custa 30, 40 mil, o outro custa mais de 140, então, consequentemente, as peças serão mais caras também. E eu posso dizer porque eu senti na pele, é bem mais caro tu manter um sedã médio do que um sedã compacto. Para quem não sabe, eu tinha um Etios sedã e depois eu tive um Civic. Agora aqui para a próxima categoria eu tive que botar um terceiro aqui, Felipe, porque senão não ia dar certo. Aqui eu botei os dois SUVs compactos mais vendidos, que foi o Renegade e o T-Cross, mas eu coloquei um terceiro junto, que é o Jeep Compass, que ele é um SUV médio. Por quê? Porque o Jeep Compass ele nada sozinho na categoria dos Jeeps médios, então eu coloquei aqui junto para facilitar para todo mundo ver junto isso. Vamos lá, Renegade, 2.630 de reparabilidade, T-Cross, 3.750, é muito mais caro, e o Compass, R$ 4.000. Até acho ok o Compass ser mais caro, porque realmente ele está numa categoria acima. Eu não acho tão ok assim, eu acho sinceramente caro pra caramba. Beleza. Depois os itens de desgaste, o Renegade, R$ 1.990, o T-Cross, R$ 1.870 e o Compass, R$ 2.020, totalizando R$ 4.620 no Renegade, R$ 5.620 no T-Cross, R$ 1.000 mais caro, e R$ 6.020 no Compass. É, Compass é caro de manter. É, mas tu pode ver que ele é mais barato de manter do que um Civic. Ah, é, pois é. Viu? Se tivesse comprado o Compass, hein? Já que eu comentei da Estrada antes, que estava em primeiro lugar, né, tá começando a ficar em primeiro lugar, vamos lá então, a Estrada e Saveiro, as duas picapes mais vendidas. Na verdade tem a Toro ali no meio, mas a Toro eu deixei de fora, às vezes, pra não ficar dois Fiat também na mesma lista, né? Deixa eu entender só uma coisinha, o Gustavo não botou Fiat, sim, Jeep é Fiat, ele não botou Fiat agora só na primeira categoria, até agora o resto tudo é Fiat. É, a Fiat, pô, a Fiat é sempre em primeiro lugar, né, cara? A Fiat é a que mais vende no mercado brasileiro. Puxa saco. É, tá bom. Vamos lá então, Estrada mais vendida do mercado, R$ 2.150 para reparar, enquanto que a Saveiro R$ 1.650, é bem mais barato a Saveiro, também está muito mais tempo no mercado, essa aqui é a Estrada nova, né? É um carro totalmente novo. Só porque eu falei, agora ele está babando o ovo da Volkswagen. Não. E as peças, os itens de desgaste, R$ 1.128 na Estrada e R$ 1.100 na Saveiro, então o Saveiro ficou mais barato realmente, R$ 3.278 na Estrada, R$ 2.750 na Saveiro. A Saveiro, ela é mais barata, com certeza.
Só que, eu posso dizer por experiência própria, que a Strada, por ter uma suspensão mais robusta e outras peças também mais robustas que a Saveiro, ela aguenta mais o tranco, carregar mais peso do que a Saveiro. É, mas vamos dizer assim, que se eu pegasse a Strada, talvez a geração antiga, talvez fosse mais barato ou até mesmo preço que a Saveiro. É como a Saveiro não foi atualizada há muito tempo e a Strada recém trocou de geração, aí eu acho que esses preços ficaram um pouco mais altos mesmo. Pode ser. E a última categoria aqui das picapes médias mais vendidas. Toyota Hilux e Chevrolet S10. Aqui vocês vão ver que tem uma boa diferença entre elas. Ah, tem. E não é só na hora de comprar, tá? A S10 é mais barata na hora de adquirir, mas deixa o Gustavo falar. E mais barata na hora de manter também. Pois é. Vamos lá. Hilux, R$4.700 para reparar e a S10, R$3.455. Na hora das peças, até não é tanta diferença assim. R$2.610 dos itens de desgaste e R$2.393 na S10. Totalizando R$7.310 na Hilux e R$5.848 na S10. Não te deu aquela saudade da Hilux, da S10, a diesel que a gente andou aquela Sim, vez? Cara, que andava pra caramba? Ela é mais barata de comprar, ela é mais barata de manter e tá, talvez a Hilux dure mais as peças, mas a S10 também não é ruim. É, acho que a S10 é uma boa compra e muitas vezes o mercado não entende isso, entende que a Hilux é melhor. Eu sou fã de Toyota, mas acho que o preço da Hilux é exagerado. Agora, Gustavo, tu falou um monte de carro aqui, mas eu vou te sacanear. Bota o preço de reparabilidade e manutenção do teu carro, mesmo não sendo novo, mesmo já estando fora de linha. Fala aí pra eles aí. Tá bom, então. Bravo T-Jet, então, ano 2013. Aqueles itens de reparabilidade, R$ 3.200. É mais caro que uma Strada, é mais caro que um Renegade, é mais caro que um Onix. É. E os itens de desgaste, R$1.705. Também mais caro do que todos esses que eu comentei. Total, R$4.905. Mas também é de uma categoria superior, né? Eu acho que quando tu considerou isso, tu não considerou aquele farol de xenon autodirecionável não, ali, né? Não, tá. Ali, só isso aí já dobrava o valor de reparabilidade. Não, mas aqui também não tá, por exemplo, assim, lá no Civic não tá o farol full LED porque o Corolla não tem. Então, ficaria um valor absurdamente mais alto. É, na Strada também não tá o farol full LED porque na Saveiro também não tem. Então, aqui no meu caso também não coloquei o farol de xenon porque, né, pra não ficar tão mais alto. Ok. Bom, eu espero que esse vídeo tenha ajudado vocês a decidirem agora, se for comprar um carro zero, qual é o mais interessante, pensando no custo a longo prazo, tanto de manutenção por desgaste, quanto eventualmente um acidente. Mas não se esqueça, façam seguro, isso é importantíssimo. Isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado e comentem aqui embaixo o que vocês acharam desses valores aí e se vocês conseguirem algum valor diferente também, não tem problema, porque tem muita peça paralela aí e eu peguei algumas marcas, pode ter outras marcas mais baratas e marcas mais caras também. É isso aí, valeu, galera. Valeu. Bah, sério que tu aguentou até aqui? Então, tia, não te esquece de te inscrever no nosso canal e também não esquece de entrar na nossa página no Facebook e no Instagram, porque lá a gente vai antecipar tudo que a gente tá inventando por aí.